de tudo que é nego torto. Do mangue do cais do porto, ela já foi namorada. O seu corpo é dos errantes, dos cegos, dos retirantes. É de quem não tem mais nada. Dá-se assim desde menina, na garagem, na cantina, atrás do tanque, no mato. É a rainha dos detentos, das loucas, dos lazarentos, dos moleques do internato. Mas também dessa miúde, aos velhinhos sem saúde, às viúvas sem porvir. Ela é um poço de bondade, e é por isso que a cidade vive sempre a repetir: joga pedra de mim, joga bosta de mim. Surgiu brilhante entre as nuvens flutuante e um enorme zeppelin. Parou sobre os edifícios, abriu 2000 orifícios com 2000 canhões assim. A cidade apavorada se quedou paralisada, pronta pra virar geleia. Mas o zeppelin gigante desceu o seu comandante, dizendo: mudei de ideia. Quando eu vi nessa cidade tanto horror e iniquidade, resolvi tudo explodir. Mas posso evitar o drama se aquela formosa dama essa noite me servir. Essa dama era geni, mas não pode ser geni. Ela inventa pra apanhar, ela é boa de cuspir. Ela dá pra qualquer um, maldita geni. Mas de fato logo ela, tão coitada, tão singela, cativara o forasteiro. Um guerreiro tão vistoso, tão temido e poderoso, era dela prisioneiro. Acontece que a donzela, isso era segredo dela, também tinha seus caprichos. Ia deitar com homem tão nobre, tão cheirando a brilho e a cobre. Preferia amar com os bichos. Ao ouvir tal heresia, a cidade em romaria foi beijar a sua mão. O prefeito de joelhos, o bispo de olhos vermelhos e o banqueiro com 1 milhão. Vai com ele, vai geni! Vai com ele, vai geni! Você pode nos salvar, você vai nos redimir. Você dá pra qualquer um, bendita geni. Foram tantos os pedidos, tão sinceros, tão sentidos, que ela dominou seu asco. Nessa noite lancinante, entregou-se a tal amante, como quem dá-se ao carrasco. E ele fez tanta sujeira, lambuzou-se a noite inteira, até ficar saciado. E nem bem amanhecia, partiu numa nuvem fria, com seu zeppelin prateado. Num suspiro aliviado, ela se virou de lado e tentou até sorrir. Mas logo raiou o dia e a cidade em cantoria não deixou ela dormir.